19 de dezembro de 2019. Dez horas, 9 minutos. Cafezal do Sul, com destino a Terra Roxa. Cafezal do Sul, tem Cafezal, Perobal, Sol, Cedral, e assim vai. Cafezal, terra boa, hein? Dezenove de dezembro de 2019. Eu sou o último da fila aqui.
tem mais ninguém atrás, 200 quilômetros. Não tem problema. Em 1.000 quilômetros de fila, eu sou o último. Tá andando, é o que serve. Não vou encarar essa fila aí nem por decreto. Ultrapassagem, entendeu? Não quero. Não tem como. Nem de foguete. Aí surgiu um carro aí, normal, mas não é fila. Caminhonete e tal. Eu vou ganhar o quê? 3 minutos, 5 minutos? Uma viagem de 60, 70 quilômetros? Ah, tamanha. Tô a 60 por hora, que é 100. Não tem problema. Não tem problema. Rodovia arborizada entre Cafezal e Terra Roxa. Olha o tamanho da fila. Que estava atrás já entrou aí pro sítio aí. Olha que arborização magnífica, linda, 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 linda. Árvores floridas. Restaurante Big Brother. É o Big Brother aí. Aqui é o quê? Vai de Porã, coisa assim. Frio, acredita uma coisa dessa? Eu com frio, vou desligar o ar. É que tá muito devagar, né? Tá devagar, dá frio, dá sono, dá coceira, dá.
Cafezal do Sul, Iporã. Saímos de Cafezar, entramos em Iporã, estado do Paraná, com destino a Terra Roxa. 19 de dezembro de 2019. 10 horas e 20 minutos. Aqui numa fila quilométrica. Muito carro, pouca estrada. Falta estrada para tanto carro, principalmente caminhões. De dezembro 2019.
estrada de Maria Joana, isso aqui. Polícia ainda. Pegou uma fila de 3 caminhões, o pessoal se apavora. Olha quantos carros aí, ó. Nossa, carrão, hein? Mas só um caminhão que tá gerando tudo isso. Nossa mãe. Deus é pai. Final da bacia do Rio Xambere. O garotão tava com a pressa danada. Acabou a pressa, maroto. Pode arrumar um acidente para os outros. Depois sai, vaza, né? O GPS está marcando 85 km, mas pode ser uns 60. Não, menos 50, né? 55. Atrás é uma fila de uns 10 carros, mais ou menos. E eu tô aqui no intermediário, o elo. Aqui eu sou o elo de outra fila. Tem um caminhão envolvido ali, é o que segura a fila. Caminhão e 5 carros na minha frente.
19. Dezembro de 2019. Antônia. Terra Roxa, 48 km. Tá 78. Mas é o trevo, né? Ou não? Pasto aí da hora, hein? Tubado. Deve ser uma terra boa, né? Olha só. E tem gado, hein? Cerca tudo pintada. E aí? Quer entrar ou não? É esse o cara? Escururu aí. A sua aí meio. E aí tá aí, parada aí. Aí na frente, aparentemente, né? Vila Rural. Santa Tomazella, Vila Rural. Santa Tomazella.
Santo Tomazella. Mori Santo Tomazella. Aquele apressadinho ali, acabou a pressa. Que coisa. Provavelmente 19 de dezembro 2019, Francisco Alves, Iporã, limite de município. Saímos de Iporã, entramos em Francisco Alves.